creo que el equipo español este año y sobre todo el pasado ha estado muy fuerte y yo creo que este año sin duda alguna pues también vamos a estar todos adelante y espero que sea así. It was definitely a good day. We're definitely a smaller team and yeah, we just had a good day. Definitely we got off the line good and we're able to have good boat speed and sail the race that we wanted to sail. Estamos bem com este tipo de vento. Nos dias de vento mais forte também fizemos muito bons lugares, à exceção de ontem, o primeiro regata correu mal, sem dúvida. Mas temos mantido sempre ali no top 10, o que é muito bom. A regularidade nestes campeonatos muito grandes, com 6 dias de regata, conta muito. Então, temos safado bem. Hoje o dia correu muito bem.